Olá, meus amigos, cá estou eu. Desta vez encontrei uma verdadeira preciosidade, que é posturas de yoga. Mais uma aplicação para um jogo de tabuleiro. E enquanto vou falando, eu acho que vou fazer algumas posturas. Por exemplo, vou-vos mostrar a postura do cavalo marinho. Eu não devia ter dito, não é? Vocês iriam ter que descobrir. Mas posso-vos dizer, este jogo, podem encontrá-lo na Life Real Today. Encontrar e conversar um bocadinho. Cá vai. Já podem fazer comigo. Já podem estar a fazer. Ok. Uma postura com o joelho. Posso-vos dizer. Vocês podem tentar descobrir, mas eu vou-vos dizer. Esta postura é uma postura clássica. Fortalece as pernas e braços. É fácil de perceber. E promove o equilíbrio. Se calhar muitos de vocês vão se admirar por sentir dificuldade em fazer esta postura. Ok? Muito bem. Postura cavalo marinho, não vos vou mostrar todas, porque é impossível, o jogo traz imensas posturas, cada uma delas relacionadas com um animal, que depois, além disso, pode-vos mostrar e vai-vos falar sobre várias curiosidades sobre esses mesmos animais. Temos, por exemplo, a postura, conhecem? Assim, corpo bem esticado, ok? Relaxamento, postura da concha. Vocês querem saber, eu vou-vos dizer. A postura da concha vai-vos ajudar a tonificar a coluna e as articulações da anca. Eu estou a sentir a anca. Estou a sentir a coluna. Ativa os órgãos internos. Alonga os músculos das costas, que é fundamental. Relaxa os músculos da zona cervical, ok? Uma postura assim, aos poucos, nós vamos ter mais facilidade em fazer estas posturas. Postura do elefante, já agora. Benefícios, relaxa a coluna, braços e ombros. Oxigena o cérebro, é fundamental. Cada um faz aquilo que puder, ok? Temos aqui a tromba do elefante. A tromba pode ir caindo conforme nós precisarmos. Não precisamos forçar, ok? Podemos forçar um bocadinho só para treinar, ter um bocadinho de flexibilidade. Não sei se me estão a ouvir, mas a questão é relaxamento, ok? Impecável este jogo! Peixe! Vamos ao peixe ou vamos ao tubarão? Ou vamos à cobra ou vamos ao crocodilo. Podemos fazer um lagarto, por exemplo. O lagarto é uma posição, enquanto que me ponho, posso-vos ler. O lagarto vai-vos dar. Fortalece os braços. Temos, por exemplo, a postura, e vou terminar com esta. Ai, adoro esta postura aqui, adoro esta. Vou fazer, vou ler e vocês vão tentar adivinhar qual é a postura. Benefícios. Alivia a ansiedade. Massageia os órgãos. Ajuda a relaxar. Postura. Quase que ficava aqui. Postura da pedra. Faz sentido, não é? Uma postura que nos apetece ficar. De facto, um relaxamento absoluto. Se duvidam que isto funciona, não duvidem, porque relaxa mesmo. Relaxa mesmo. Bom, já que estou nesta postura, faço-vos a última. A postura, e vocês vão tentar adivinhar. Que a postura. Hã? Já adivinharam? Que animal é? Que animal é que tem isto aqui? É o rinoceronte, exatamente. O que é que estamos a trabalhar aqui? Vamos dizer: fortalece os músculos das pernas e braços, melhora o equilíbrio, alongamento da zona das ancas, a coluna torácica é estirada. Faz muito falta. Muito bem, há aqui toda uma série de posturas que vocês vão poder descobrir. Não pode-se falhar esta. Esta é fundamental, até porque gosto mesmo. Uma postura de enfrentamento. Eu sou corajoso. Respirar é a postura do leão, obviamente. Peito à bala. Muito bem, enche-nos de confiança. Meus amigos, temos a cascata, temos a chuva, temos a alforreca, temos o arco-íris, temos a cobra. Temos um exercício matinal que é bom dia, uma sequência de 1, 2, 3, 4, 5, vocês vão notar a diferença. Temos uma sequência preparada para uma noite tranquila, relaxada, de bom dormir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 exercícios, aqui perfeitamente explicados nas costas, para que a gente tenha uma noite tranquila. Temos uma série de enigmas que nos vão
obrigar a olhar para estas posturas e nos vão desafiar a executar. Temos frases motivacionais, toda uma série delas, e temos mandalas, muitas, lindas, para pintarmos em família ou sozinhos, momentos de descontração, de relaxamento, de criatividade. Estou a falar do Posturas de Yoga, um jogo de Maria Martins, cuja ilustradora é a Helena Alves Carneiro, e posso-vos dizer, eu estou absolutamente rendido a este jogo. Isto mais do que um jogo é um momento diário, pá, de encontro com nós mesmos. Estas posturas vão nos obrigar a conhecermos melhor, pá, a sentir-nos. Postura da baleia, espetacular. Postura da chuva, já mencionei. Muito bom mesmo. Portanto, este jogo, eu não sei se já mencionei, se mesmo já mencionei, fica repetido, não faz mal nenhum. Podem encontrar na Life Real Today, ok? Depois deixámos nos comentários o site, o link, e posso-vos mesmo dizer, vocês podem pensar que não, mas é mesmo, estou mesmo, gosto mesmo, e estou em conjunto, estou mesmo, já agora, isso mesmo, chega-me aí, Célia, posso chegar à vontade. Portanto, fica aqui, assim vai fazer um zoom, quando ela segue que está operacional, eu retiro. Portanto, mas posso-vos dizer que estou mesmo feliz por a Life Real Today ter nos contactado e disponibilizado e convidado a fazer este vídeo. É um vídeo que eu faço com todo o prazer, porque estou de facto, já fiz várias, ontem à noite experimentei a carta do Boa Noite, funcionou, incrível, mas funcionou mesmo. Isto é uma sequência que se deve repetir 3 vezes, mas está tudo explicado aqui nas costas. Portanto, um jogo a descobrir. Nós vamos ter disponíveis as nossas atividades. Porque não, já este encontro, naquele palco, desafio, vou lançar aqui um desafio. Fica já o desafio a fazermos, desde já, neste próximo encontro, no palco do auditório, ele tem uma parte esponjosa, e portanto fazemos lá algumas posições de posturas de yoga. E pronto, vou terminar, como sempre, já sabem, como é que eu termino? Eu termino sempre a desejar-vos cuidado com essa saúde. Vou terminar aqui com uma posição da alforreca, que eu acho muito engraçada, até porque gosto muito das alforrecas. É uma posição que eu já vos vou explicar, que, e o que é que ela, os benefícios, estimula a coordenação motora, faz sentido, não é? Nós estamos aqui com todos os nossos órgãos aqui misturados, portanto, coordenação, desenvolve os músculos, as pernas, braços e abdômen. Até o próximo vídeo, tratem dessa saúde e descubram as posições do yoga.